Oi, voltamos. Última aulinha de hoje, matemática. E aí, tudo certo? Boa tarde, Sofia. Boa tarde, Davi. Boa tarde, boa tarde. Vamos esperar. Sofia, Davi. Boa tarde, Caio. Boa tarde, Davi. A gente aqui de novo, mais uma aulinha. Recortaram o material de apoio? Eu já recortei o meu. Ó, tá aqui já, ó, recortadinho já. Bonitinho, recortadinho, para gente fazer junto, tá? A Pro vai ensinar. Mas aí cada um vai fazer do seu jeito, porque são vários bonequinhos lá que a gente tem para escolher, né? Oi, Léo! Oi, Juninho! Olá, olá, olá! Bom, então eu vou transferir lá para a nossa apostila só para explicar o que a gente vai precisar fazer. Vamos lá! Então, aqui ó, destaque os desenhos das crianças da página 19 do material de apoio e destaque o quadro então. Eram as figurinhas, a Pro já recortou, eu já escolhi, mas deixa eu mostrar para vocês. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Ó, era essa daqui. Só que a Pro já recortou, né? Os meus já estão separadinhos aqui. Não precisa ser todas as figuras, tá? É, acho que são cinco de cada, tá bom? Pra a gente poder fazer, organizar a nossa fila aí, tá? Então, essa daqui eram os, os personagens são os personagens, né? E esse daqui era da página 21. Tá? É onde nós vamos formar a fila com os nossos bonequinhos. Tá bom? Então vamos lá. Deixa eu voltar para a postila. Bom, então aqui, ó. Separe os desenhos das crianças em dois grupos com cinco crianças cada. Então o meu tá aqui, ó. Eu já separei. Eu separei, eu recortei cinco crianças. Ó, o meu tá aqui, ó. Eu separei cinco crianças para colocar em ordem crescente e cinco crianças, cinco desenhos para colocar em ordem decrescente. Tudo bem? Aí tá dizendo assim, ó, organize um dos grupos em ordem crescente de altura, ou seja, da menor para a maior criança. O outro grupo deve ser organizado em ordem decrescente, ou seja, da maior para a menor criança, tá? Então vamos fazer isso juntos? Eu vou organizar o meu aqui e vocês organizam aí. Vocês já recortaram? Dá um OK aí para pro Carla, se vocês já recortaram. Se vocês não recortaram, aí a gente deixa para fazer na próxima aula. Porque senão vai demorar muito, né? Vamos lá, vamos transferir para cá. Vai dando um ok para cara se vocês já recortaram. Vamos esperar vocês, vamos esperar vocês. Tudo ok? Deixa para o Carla ver aqui que eu não tá achando. Espera só um minutinho, tá? Crianças. Hum, deixa eu ver. Ah. Ok? Então vamos lá, eu vou abaixar a minha tela, eu vou abaixar a minha telinha aqui, deixa para eu colocar, meu Deus, não sei nem porque eu tô aqui, mas tudo bem, Vai é, vou abaixar a telinha para vocês verem, tá bom, ó, vamos lá, eu não sei se vocês vão conseguir ver direitinho, né, vamos lá, vou esperar entrar aí. tudo OK, o pessoal já, as crianças já falou que já recortou, né? Então aqui em cima, crianças, ó, eu tenho a fila em ordem decrescente de altura. Que que eu vou ter que fazer? Eu já separei os meus bonequinhos aqui, certo? As minhas crianças, aqui eu já escolhi. Aí que eu vou olhar aqui. Eu já consigo só de observar eu já consigo saber qual qual é a criança menor dessa fila aqui, né? Aí o que, que eu vou fazer? Eu vou trazer ela para colocar ela em primeiro lugar aqui. Vou observar aqui. Qual será que é a segunda criança um pouco maior que a primeira? Hum, eu acho que é essa. Vamos ver? Vamos lá, vamos olhar. Eu espero que vocês estejam conseguindo ver. Aí aqui, ó, eu coloquei a segunda pessoa. Vamos ver se essa daqui é menor ou maior. Olha lá, ó. O hum, que, que vocês acham aí? Pode colar, crianças, pode ir colando. Assim, é melhor organizar a fila primeiro, né? E aí depois vocês podem colar, tá bom? Então, nesse caso aqui, olha, eu acho que essa menina aqui é menor que essa. Então, eu vou trocar. Olha só, troquei. Vamos ver esse daqui, se ele é menor ou maior? Hum, deixa eu ver. Hum, acho que tá quase do mesmo tamanho aí. O que vocês acham? Eu acho que essa mocinha aqui tá um pouco maior que o nosso amiguinho de boné, porque ele está de boné. Certo? Olha lá, ó. E aí o último aqui, que é o grandão aqui, olha lá. Olha a minha fila. O que vocês acham? Como que ficou? É que a Prô não consegue levantar para vocês verem, senão ele vai sair do lugar. Poxa vida, viu, gente? Provar arrumar um jeito melhor para estar tá mostrando isso para vocês. Oi, Juninho. Tá? Mas eu já organizei a minha fila em ordem crescente. Deixa eu ver se eu tenho uma cola aqui. Que aí eu vou ficar, colocar ele de pé depois e mostrar para vocês. Deixa eu ver. Eu não tenho uma colinha aqui. Poxa vida. Eu não tenho cola, crianças. Não vou conseguir colar agora. Mas eu acho que dá para ver aí, não dá? Dá para ver aí que, que está em ordem crescente, ó, do menor e aí vai aumentando, então é do menor para o, do menor para o maior. Agora vamos fazer a segunda fila, que é fila em ordem crescente de altura, certo? Então, o que, que eu tenho que fazer? Eu vou colocar meus bonequinhos aqui, certo, ó? colocar meus bonequinhos aqui e vou procurar a criança maior. A primeira Reginaldo, bela observação, é que o meu negócio tá ao contrário aqui. <laughs> ó, crianças, o Enzo. O Enzo falou que é isso mesmo, crianças, ó, a pro que tá ao contrário aqui, ó. Verdade, ó, vamos primeira. Então eu vou colocar aqui, mas eu vou deixar as minhas crianças já organizadas, ó, em ordem crescente. Tá? Então, a minha fila de baixo é ordem crescente, a minha fila de baixo, ordem crescente, a minha fila de cima, ordem decrescente, certo? Então vamos organizar? Obrigada, Reginaldo, pela observação. Então, eu vou pegar a minha criança maior e vou colocar ela em primeiro lugar, certo? Primeiro lugar, vou pegar a minha criança. Um pouco, agora eu vou ver, né? Ó, vamos ver. Essa, da, essa criança aqui é um pouquinho menor que a primeira. Vamos deixá-la aqui agora. Vamos ver essa daqui, ó. Hum, olha lá, ó. Ela é um pouquinho menor que a segunda. E vamos colocando. Vamos ver aqui, ó. Olha só, essa amiguinha ela é maior que esse aqui, ó. Então a gente vai trocar. E agora, o que, que vocês acham? Hum, ainda. Essa amiguinha continua sendo maior, ó. Então a gente vai trocar também. E assim a gente vai organizando a nossa fila. Pronto, conseguimos organizar em ordem decrescente, que é a nossa primeira fila, tá? Decrescente, e a segunda é crescente. OK? A Pro vai colar e eu depois eu mostro para vocês, tá bom? Na outra aula eu mostro para vocês. Eu não sei se vocês escolheram os mesmos bonequinhos, mas é assim que a gente vai organizar os nossos amiguinhos. Entenderam? Deu para entender? Ó? Ordem decrescente, né? Do maior para o menor, e a ordem crescente do, do menor para o maior. A fila, olha só, a fila ela vai aumentando, e aqui a fila vai diminuindo. Entenderam crianças, beleza? Não dá para ver muito bem aí, né? É, da forma que está ela, ele deitadinho assim. Mas aí a Pro vai colar e depois mostra para vocês. Tudo bem? Vocês terminaram? Conseguiram montar? Deu certo aí? Conseguiram montar os bonequinhos? Conseguiram colar? Vai dando um ok para a Pro Carla. Ó, oh, a. A Laurinha falou que já fez. Isso aí, Laurinha, muito bem. Vamos ver quem mais. Quem já organizou aí essa fila. Vamos ver, vamos ver. Vai deixar o meu separadinho aqui para depois eu só colar. Oi, Soninha, tudo bem? Boa tarde. Olha quem está aí, crianças, a nossa coordenadora. Tudo certo, Sônia? Boa tarde. Vamos lá, então. Na liçãozinha 3, tá pedindo assim: ó, vou passar lá para apostila, tá? A Sofia também deu um ok, E já terminou, né, Sofia? Isso mesmo. Vamos lá. Vamos dar uma claridade aqui, melhorar a iluminação agora. Bom, crianças, então nós já fizemos né, a questãozinha 2, e agora a 3. Pegue um barbante e meça a sua altura. Vocês vão, mais uma vez, usar o barbante. Eu não sei se todas as crianças têm o um barbante aí, né? Mas é, pode ser a linha que a mamãe, é, sei lá, faz tricô, crochê, sabe? Pode ser qualquer tipo de linha aí, só para você só para você usar como medida, tá bom? Uh, com esse mesmo barbante, procure na sala de aula coisas que tenham a ah, o mesmo tamanho que o seu barbante. Então você vai tirar a sua medida com o barbante, certo? E depois você vai pegar esse barbante. E vai comparar com os objetos aí da sua casa. Aí você pode medir a mesa, você pode medir a cadeira, você pode medir o armário da sua casa. E você vai observar uh, os objetos que têm o mesmo tamanho que você. Tá lá, o mesmo tamanho que o seu barbante. Depois você vai registrar aqui embaixo. Tudo bem? Essas respostinhas pessoais. Lembrando que a Procarla pede para tirar uma fotinho. E enviar pelo meu e-mail, tá? E depois vocês vão usar o mesmo barbante, tá? Mas agora um tamanho maior que o seu barbante. Vocês vão procurar objetos aí na casinha de vocês que sejam maior que o seu barbante e vai registrar aqui na letrinha B, tá certo? Na letrinha C, um tamanho menor que o seu barbante. Um objeto que seja menor que o seu barbante. Registre a respostinha na letrinha C. Letra D. Organize as coisas que você descobriu em ordem crescente e registre suas respostas. Então, depois que você fizer toda essa atividade, você vai registrar aqui em ordem crescente do menor para o maior. Beleza, crianças? Entenderam? Agora aqui, ó. Essas questõezinhas, né, são pessoais. Então vocês vão tirar a fotinha e vai me enviar. Agora aqui, ó, observe as sequências a seguir e escreva como elas estão organizadas em ordem crescente ou decrescente. Essas respostinhas a Pro Carla também vai esperar vocês, tá bom? Porque aí não fica muita coisa para vocês fazerem depois, né? Então vocês vão aí registrar para mim. Quem for fazendo vai mandando um OK. Beleza? Então aqui eu tenho o número 10, 20, 30, 40, 50, 60. Ele está em ordem crescente ou decrescente? Respondam aí, meus amores. A Sofia colocou. Beleza! <laughs> Bonitinha. Vamos lá. Enquanto vocês vão fazendo aí, eu vou procurar uma cola para colar os meus bonequinhos. Tudo bem? Só um minutinho. Achei uma colinha aqui. Vamos lá. Agora dá para colar e depois. Agora dá para colar e depois mostrar para vocês. Vamos lá. Enquanto vocês respondem aí. A Kathleen já. A Kethlin, não. A Laurinha já respondeu. Laurinha, ok. Ó, eu vou já falar a outra, tá bom? A segunda está em ordem. Olha só: 12, 22, 32. 42 e 52. Que ordem está estão esses números? Ordem crescente ou decrescente? O que, que vocês acham, crianças? Respondam aí para a Procarla. Respondam, respondam, respondam. Enquanto isso, eu vou colando os meus bonequinhos. A Luana está assistindo. A Luana. Luana, eu acho que é a tia do É a tia do Caio, é isso? Acho que é, né? Então vamos lá, ó, crianças, vamos para a terceira questãozinha. 55, 50, 45. 40 e 35. Está em ordem crescente ou decrescente? O que, que vocês acham? Digam aí para mim. Respondam aí. Deixa eu ver, deixa eu ver. Gente, vão me passando um feedback aí se está travando, se não tá. Bom? Se tá tudo ok. Digam aí para mim. E aí? Conseguiram responder? Tudo certo aí? OK, respondeu tudo o oh, Davi. Respondeu todos. Diga aí para pro Carla. Está OK. Ah, então fez tudo. Ó, oh, crianças, então aqui, ó, oh, o último é 22, 25, 28, 31 e 34. Em que ordem está? Ordem crescente ou ordem decrescente? Respondam aí para o Carla. Respondam aí se já respondeu todas as questõezinhas. Digam aí para mim, por favor. Digam aí para procurar lá. Ok, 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 ok. Então tá bom. Então beleza, então sim, muito bem, muito bem. Depois a gente faz a correção, tá? Na próxima aula a gente faz a correção. Agora deixa eu mostrar para vocês ah, os meus bonequinhos que eu organizei aqui, ó. Deixa eu mostrar. Que eu vou. Deixa eu passar aqui para tela maior. Olha só os meus bonequinhos, tá? Ordem decrescente e ordem crescente. Tá vendo? Do menor para o maior, ordem decrescente do maior para o menor e ordem crescente do menor para o maior. Beleza? O meu tá prontinho. Quero ver o de vocês depois, manda uma fotinha para mim, tá? Quero ver como que ficou o de vocês, beleza? Então vamos lá. Vamos continuar na apostila que acho que só tem mais uma liçãozinha aí, né? E a gente finaliza a nossa aula. Vamos lá, vamos lá. Com a lupa na mão, observe a seguir os foguetes e o número que há em cada um deles. Então, aqui eu tenho ó, o número 30, tenho o número 35, o número 10, o número 20, o número 40, o número 25 e o número 15. Escreva os números dos foguetes em ordem crescente. O que é mesmo? Ordem crescente do menor para o maior. Então, eu vou olhar aqui, eu vou observar os números. E aí, eu vou pegar o número menor que está aqui e colocar primeiro na respostinha e aí depois a sequência dos outros números entenderam então façam aí bonitinho por favor Eu é, não sei se eu vou conseguir esperar né vamos lá vamos vamos ler a questãozinha B também e depois vocês respondam tá certo se der tempo a pro espera que regularidade é possível notar nessa sequência Aí, depois vocês vão me dizer é, qual é a regularidade, é, os números estão crescendo de quanto em quanto aí? Vocês vão ter que me dizer isso também. Lembra sobre é, a, essa questãozinha? A gente aprendeu, é, que ele vai, a gente consegue contar os números de 2 em 2, de 3 em 3, de 4 em 4, de 5 em 5. Esses números aí. Como que eles estão aumentando? Digam para a Procarla. Aliás, né? Respondam aí no livrinho de vocês, tá bom? Aí depois a gente corrige. Beleza? Que regularidade é possível notar nessa sequência? Então, falam aí para a Procarla. No livro, tá? <laughs> Vou esperar vocês responderem, né? A gente tem um tempinho aí. Depois a gente já vai para o próximo capítulo. Próxima aula a gente já entra num novo capítulo. Vamos aprender no próximo capítulo sobre medidas. A gente já viu algumas coisas aqui sobre isso, né? Mas a gente vai aprender mais no mais, mais profundo aí, né? Mais de uma, uma forma mais profunda. Ah, então, aqui né? na letrinha A... Escreva os números dos foguetes em ordem crescente. Quem já escreveu dá um ok para procarla. Diga aí para procarla. Crianças, é muito estranho, sabia? Eu estou aqui, eu peço para vocês fazerem, mas é muito estranho porque aí fica, fica muito vago, sabe? Muito um silêncio. Ai, é muito estranho isso, gente. Dar aula assim à distância é muito estranho. Eu ainda não me acostumei, não. Aliás, nem quero. Nem quero me adaptar a isso, não, gente. Quero voltar logo para a escola. Eu sei que a gente precisa ficar em casa, tudo, sabe? Mas eu não vejo a hora que isso tudo passe para a gente poder voltar a ficar juntinho lá na escola. Poder aprender junto. A passando fileira por fileira, carteira por carteira. Olhando as liçõezinhas de vocês. Corrigindo um aqui, corrigindo o outro ali. Pedindo para vocês colocarem as respostinhas na lousa. Lembra que a gente fazia isso também? Ah, era muito legal. E vai voltar a ser, com certeza. Eu creio que será ainda melhor, em nome de Jesus. A Laurinha já fez, o Léo já fez, a Sofia também já fez. Sofia já fez, é isso? Ou a Sofia, é a... parece que ela entrou de novo, né? Ela entrou e saiu. Então, aí assim, quem já respondeu... Ah, os números aqui, quem já colocou em ordem crescente já consegue responder a questãozinha B. É só contar, né? É só contar quantos números tem de diferença de um número para o outro. E aí, responder aqui. Tá bom? Crianças, então assim, vamos lá, vamos. Deixa eu só passar aqui para essa liçãozinha aqui, é só para a gente saber o que, que a gente aprendeu, o que, que a gente tem dúvida ainda. E o que vocês ainda não aprenderam, isso aqui é legal vocês responderem para pro, é, porque aí eu, eu consigo, sei lá, depois passar uma aula, uma aula de, de apoio aí para estar tá explicando novamente a, a determinada, determinada matéria, determinada determinado tema aí que vocês não compreenderam totalmente, tá? Então aqui, ó, vocês vão ter que pintar, né? Use tabelas e gráficos, vocês vão ter que pintar aqui. se você já aprendeu de azul, se você ainda tem dúvida de amarelo, ou se você ainda não sabe de vermelho. Ó, então aqui, ó, vocês vão marcar um xzinho, tá bom? Usar a tabelas e gráficos, as outras era para pintar, né? Aqui vocês vão marcar um x, tá bom? Então aqui, ó, usar tabelas e gráficos para apresentar e organizar informações. Se você já sabe fazer isso, você vai, vai marcar um xzinho no azul. Se você ainda tem dúvida, no amarelo. Se você não sabe ainda, no vermelho, isso é muito importante vocês estarem registrando e enviando para o meu e-mail, para eu realmente saber o que vocês aprenderam ou não, ok? E aí, utilizar os números ordinais, realizar a leitura e a escrita de números de 0 a 70, identificar se um colega é da mesma altura, maior ou menor que você, organizar os objetos em ordem crescente e decrescente, tá? Então, assinalem aí. E depois mandem para a Procarla. É, deixa eu voltar aqui. Então, esse capítulo nós já finalizamos, tá bom? Qualquer dúvida que vocês tiverem, manda para a Procarla. A gente faz uma nova aula, né? a gente tira dúvidas, tá? Quiser mandar pelo zap, não tem problema, pode mandar também, tá? É, para vocês aprenderem ainda melhor sobre a ordem crescente e decrescente, vocês podem estar usando a família de vocês, organizando a fila com a família pode estar utilizando os bonecos também, organizando os bonecos em fila. Aí você coloca lá primeiro, vai. Vou organizar, vou, vou utilizar os meus bonecos, pro Carla. Beleza. Aí você vai pegar o seu boneco menor e vai organizando. O menor e vai subindo, vai aumentando, né? Que aí é ordem crescente, do menor para o maior. Aí depois você pode pegar os mesmos bonecos e pegar o maior e ir diminuindo, colocando os bonecos que são menores e vai diminuindo essa que aí é ordem decrescente, que é do maior para o menor. Pode fazer isso com o papai de vocês, com a mamãe, né? Com os seus familiares também. Tá bom, meus amores? É, dá pra gente fazer também com a atividade que vocês fizeram com o barbante, né? Que vocês fizeram a pesquisa aí com os barbantes, registrando aí o tamanho de vocês, o tamanho da sua família, e aí eu não sei se vocês colocaram esses barbantes vocês colocaram na parede né colaram na parede colocaram o nome eu não sei qual é a forma que vocês organizaram isso mas também dá para organizar essa atividade aí em ordem crescente em ordem decrescente isso tudo é uma forma para a gente ó praticar e aprender beleza crianças então por hoje é só meus amores eu Espero do fundo do coração que vocês estejam aprendendo. A Procarla está aqui para ensinar. E eu aprendo com vocês também, pode ter certeza disso, viu? É, então, assim, estou aqui, precisar de qualquer coisa, pode mandar para a Procarla, pode enviar mensagem. É, quiser enviar vídeos também, pode enviar também, não tem problema nenhum. Eu vou amar ver vocês. Se vocês me enviarem vídeos, eu vou amar. É... Gostaria de saber também com vocês, pedir autorização de vocês. Eu gostaria de montar né, um, é, um vídeo aí com as fotinhas das crianças, com os vídeos. Tem papai que me envia vídeos também. Gostaria de saber se vocês me autorizam a montar aí um, uma retrô depois e colocar aí no Facebook ou então no, no YouTube, né? Tá? Então eu espero aí as fotinhas de vocês. Tá bom, crianças? Então é isso. Fiquem todos com Deus tenham um ótimo feriado, um ótimo final de semana, aproveitem para descansar. Eu vou deixar hoje uma atividade só, tá? De português, referente ao que nós aprendemos durante a semana lá na matéria de português. Eu deixei semana passada de matemática e essa semana eu vou deixar de português, que é aquelas fichinhas de atividade. Tudo bem? Aí depois eu coloco lá no grupo qual é a ficha. Ok, crianças? Muito obrigada pela participação de todos vocês, tá bom? É... Então é isso. Fiquem todos com Deus, meus amores. Amo vocês, estou morrendo de saudade. Beijos, ó, muitos beijos, muitos beijos no coraçãozinho de vocês. Fiquem com Deus.